Nossa, aqui, se preparando pra dormir. É você que o papai tá falando. Essa tia adora dormir embaixo desse travesseiro grande. Né? Hoje é 12 de agosto de 2013, segunda-feira. Desculpe. 22 horas e 40 minutos. Tancredo, que eu botou uma... Essa tia tomou banho, depois Tancredo. Agora ela tá ali. Satia, a Paulina não tá com sono, não? Oi, cuidado, menina. Esse cabelo bagunçado aí, menina. Essa menina linda, cabelo cacheado. Você limpou aquele fogão lá, fez comida pra gente, como que tá? Deixou até a malinha pronta, a cadeira. Né? Ai, Paulina. Né, Paulina, não quer dormir, não? Né, Paulina? É muito bonitinha ela, né? Você gosta dela? Então tá bom. Bye bye.